Boa tarde. DMG Paz. Boa tarde. Nós somos um coletivo popular, vivemos em paz, porque essa é a verdadeira vontade do povo, viver em paz e em liberdade. Ora, nós sabemos que estamos a entrar em território militar, por isso nós respeitamos. Viemos entregar um documento aos agentes da autoridade para que a ordem possa ser reposta, porque, obviamente, essa é a função dos agentes da lei. Portanto, gostaríamos de falar com o comandante ou o oficial de serviço. Sou eu, oficial de serviço. Oficial de serviço. Nós tínhamos marcado previamente, tínhamos deixado uma nota para podermos atender a uma reunião e gostaríamos de fazer, somos só três, que foi o combinado, três pessoas para atender à reunião, provavelmente se houver mais alguma logística depois fica só um, mas para já gostávamos de abordar-vos e de ser recebidos como cidadãos. Como povo? Sim. Como povo. Diga-me só um segundo, eu as indicações que tenho do comandante é para falar com um de vocês. Salvaguarda, se entrarem aqui dentro, tem que entrar vocês com máscara. Não há problema, nós estamos aqui para respeitar a vossa... Então, direito de manifestação. No momento de entrarem aqui, vamos cumprir a regra todos, pessoal de segurança, claro que sim. Está bem? A indicação que eu tenho é para receber um, vocês estão a pedir para ser três, deixem-me só confirmar se o comandante autoriza a entrada de três. Ok. Está bem? Vamos aqui para aguardar só 2 minutinhos. Está muito agradecidos. Nós comunicamos a ação e somos nós que marcamos a reunião com vocês. Não há organizadores. O organizador foi o povo.
Right, so just to let you know what happened in the PSP in English. Closer. They were extremely friendly and amiable and accepted our notice. Well, they have to anyway. And we explained to them that they have to... Fuck off. Well, that too. that we are all responsible for our actions, because they were trying to say that if their bosses tell them to do something, they have to do it. And I said, no, we are all responsible for our own actions, and we are all liable for what we do. And he accepted. I think the important thing was to make them see that we are not taking this lying down, that there is a group, a very strong group representing the people here in the Algarve. And I said, you know, I'm representing the 25% of the population here, that is, we are the foreigners. And why did we come here? We came here to live freely and in peace and to integrate with the community. And we hope that they will serve us as equals to the rest of the Portuguese population, and that, you know, we are here to defend everybody's rights wherever we come from. So they were very amenable, and they know they have 10 days in which to respond. Otherwise, they're in trouble. So we'll go to the next one now. Thank you.
mal, mas esse gosto. Acho que a conversa que nós tivemos foi mais